E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Marcelo Luiz Gamer. E hoje, galera, eu vou falar pra vocês os melhores finais da franquia do Crash. Sim, vou falar de alguns finais que eu acho incríveis. Mas enfim, então vamos começar logo esse vídeo. Bom, o primeiro final aqui do vídeo é do primeiro jogo da série, que é o Crash Bandicoot 1. E por que eu considero o final do Crash 1, quando o Crash resgata a Talma, tão incrível? Por um motivo, galera, se vocês pararem pra pensar, esse é o único jogo em que a gente vê uma interação direta entre os dois, já que depois disso a gente nunca mais viu uma relação amorosa entre o Crash e a Talma. Tô falando da Talma original, mas enfim, eu decidi colocá-lo aqui por conta desse motivo e também daquele final não canônico do Crash, onde mostra o que aconteceu com cada personagem, no caso, os vilões, depois desses eventos, mesmo que nada disso tenha acontecido com eles no final verdadeiro. Eu acho que tirando o Hiperu, já que o Hiperu acabou montando uma biblioteca na cachoeira dele. Mas enfim, o próximo final está no Crash Team Racing, na versão do PlayStation 1, já que esse jogo é uma despedida da Naughty Dog, porque o contrato dela com a Universal tinha acabado. Eles decidiram criar um jogo para meio que finalizar com chave de ouro, e eles conseguiram fazer isso, fazer um game que é divertido, tem altos personagens. O meu personagem favorito é o Fake Crash nesse game. E também, né, eles mostram a produção dos jogos, né, as fotos dos desenvolvedores e tal. E também, assim como o Crash 1 tem aquele final onde mostra todos os personagens, o que aconteceu com eles, no caso os vilões, aqui acontece o final de todos os personagens também. Tanto os heróis como também os vilões. Isso eu achei bem interessante. O próximo final está no Crash Bash. Mas qual dos dois finais? Simplesmente os dois finais, já que os dois finais do Crash Bash, mesmo não gostando muito também daquele jogo, já que aquele jogo é bem repetitivo, eu tenho que concordar que os dois finais para mim são muito bons. Principalmente o mal, já que a gente está sempre acostumado a ver o Crash salvando o dia, mas aqui não. No final em que o mal vence, a gente vê que finalmente o Uka Uka consegue vencer o time do bem, infelizmente. Mas mesmo assim, esse final, galera, é muito da hora. Eu gosto bastante de ver esse final. Mas eu também gosto do final onde o bem vence e tal. Também é possível você jogar com o Fake Crash na versão japonesa. E o mais engraçado é que na versão japonesa do Crash Bash, fala que a Talma resolveu voltar a namorar com o Crash. O que é muito estranho, já que no Japão eles falam que ela tinha largado ele, mas enfim, vai entender, né? O próximo final, eu comentei sobre os momentos em que o Crash e o Cortex se ajudaram, sobre essa cena, que é sobre quando depois que o Cortex trai o Crash, ele tenta se livrar dele, mas ele acaba ficando preso dentro da cabeça dele. Coitado do Cortex, e essa cena é muito mais, muito bem. É engraçado e tal. E o Cortex, antes dele conseguir escapar, já que nunca é mencionado como que ele escapou, ficou por algum tempo na cabeça do Crash. Com certeza deve ter arrancado muitas risadas das pessoas. Mas enfim. E por último, é o final do Crash 4. Naquele final onde o Uka Uka aparece. E eu gosto desse final secreto, porque ele mostra meio que um teaser do que pode ocorrer no Crash Bandicoot 5, sobre qual será o plano dele, o que ele vai fazer para tentar se vingar tanto do Cortex como do N-Trop, que o deixaram no começo do jogo. Mas enfim, tomara que ele seja um vilão extremamente bom e que esse final está deixando muito a desejar sobre o que ele vai fazer no futuro. Mas enfim, e esse é o vídeo de hoje.
Então, pessoal, o que vocês acharam do vídeo? Gostaram? Deixem suas opiniões, comentários, curta e compartilhe o vídeo nas redes sociais. Me ajuda a se inscrever no meu canal. E também, pessoal, um feliz ano novo. Então, falou!